cabritinhos novos. Então vamos falar um pouquinho com o São Miguel. Como é que nascem os cabritinhos? Como é que nascem? Ah, eles nascem hoje de manhã. Começou às 7 horas da manhã. Com uma bolsa d'água. Então tem que furar aquela bolsa d'água para começar a nascer os cabritos. E era 11 horas, nasceu o primeiro cabritinho, consegui. O vô puxou, ele saiu os pezinhos, daí o vô puxou. Às 11 horas da manhã o vô conseguiu tirar o primeiro cabritinho. Daí depois, agora até às 12, nós já temos 3 cabritinhos. Já nasceu mais 2. E agora nós temos que ver se eles mamam o primeiro leite. O primeiro leite é o leite colosso chamado. É um leite, o vô vai ter que tirar agora o leite dela e botar com a seringa goela abaixo. Primeiro leite eles têm que tomar. E depois segue, o cara tem que limpar a boquinha deles. Eles nascem com um véu na boca, aí o vô pega um pano, o pano tá ali ainda, aí o vô pega aquele pano e limpa a boquinha dele. E agora, daqui um pouco o vô vai tirar o primeiro leite deles pra eles ficar forte. Tá. Então, cabrito pede pra... que o papai falou pra... Ah, ele leva 10 meses, daí ele fica pronto, daí ele é adulto. Antes de 10 meses não, ele tem que mamar, 8 meses ele tem que mamar. Agora tu tem que chegar neles ali, botar iodo no imbigo dos cabritinhos. Agora eu vou, daqui um pouco vou ter que pegar eles e botar iodo no, em 5 dias. Cada dia tem que botar iodo no imbiguinho deles. Não, eu nunca tinha vontade de criar, mas eu fui numa festa uma vez e fiz um leilão me fizeram por a força um leilão de cabrito. Daí eu tirei os cabritos, daí dali em diante eu comecei. Comecei a criar na pedreira, ali perto da pedreira, ali da propriedade do Paulo Falcade ali. Ah, isso fez 7 anos. Fez 7 anos, dia 23 de janeiro, de setembro, que eu me mudei lá para aquela propriedade lá. Ah, hoje tem mais de 50. Acho, deve ter bem mais de 50, eu nem sei quantos tem. A carne não é valorizada nem, não tem valor pelo gasto que tu tem no cabrito. Desse vender 1 quilo de carne, não paga despesa. Ah, ele é arteiro, mas é ruim de criar, olha, não tem, é teimoso e pula cerca e faz de tudo, tchê, que tem que fazer. Ah, isso só Deus sabe. Até quando, mas estou quase cansado. Estou cansado, mas fazer o quê? Vou ficar enquanto eu puder, um tempo ainda vou ficar. Depois tem que parar. Vamos tirar um leite dela, né, da cabra? Não. É? Não? Obrigado por ter fazendo isso e... os cabritinhos se cuidam bem. Eu que agradeço, ó, você ter vindo aqui no sítio do vovô fazer uma filmagem do... Vamos encerrar então com essa bela parte aí, os cabritinhos. Ha ha ha!
Oh.